Olá, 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 sejam bem-vindos, bem-vindos a mais uma live falando sobre ansiedade e depressão. Hoje o tema está bem interessante e já compartilha para mais pessoas, né, para o Instagram entender que é um conteúdo de relevância, tá? Já aperta o aviãozinho aqui, compartilha o máximo possível. Hoje o tema de hoje é 5 ações diárias para reduzir a ansiedade. A gente sabe que após a pandemia houve um crescimento assustador em relação à ansiedade, à depressão também. Os desmembramento, né, dessa, da ansiedade, existe outra síndrome do pânico, entre outras situações que muitas pessoas têm se deparado. E aí eu vou trazer realmente, Jai, seja bem-vinda, eu vou trazer essas 5 ações diárias para você reduzir a ansiedade. Então, hoje o Brasil, né, se a gente for parar, analisar, o Brasil é o país que tem maior número de pessoas ansiosas no mundo, né, 9,3%, conforme os dados da Organização Mundial de Saúde, OMS. Um estudo publicado na Organização das Nações Unidas, a ONU, também destacou a necessidade de aumento de investimento em serviços de auxílio psicológico, devido à maior ocorrência de sintomas de depressão e ansiedade em diversos países. Para auxiliar quem sente ansioso, eu vou trazer aqui 5 dicas de ações diárias para reduzir a ansiedade. Primeiro ponto que a gente não pode perder de vista é o autocuidado, o olhar para si. Pratique a meditação, busque dormir bem, identifique os momentos em que você precisa de uma pausa para cuidar de si. Há exercícios como o da respiração, né? Você tirar um momento do seu dia, respirar 5, 10 minutos ali, já é. Inspirou, segurou 2 segundos, solta pela boca, uns 5, 10 minutos, né? Auxilia o controle de crises de ansiedade e desenvolvimento no foco do presente. Quando você respira, você desenvolve o foco no presente. E isso quer dizer no aqui e agora. Então, automaticamente a ansiedade ela vai diminuir e uma depressão também ela vai diminuir. Além disso, essas práticas auxiliam a desenvolver uma leitura, né, de seus estados internos, né, pensamento e emoções. Marcela, seja bem-vinda. E seus sinais corporais, coração acelerado, suor, tremores. Então, você vai ficar observando os pensamentos, emoções e sinais comportamentais e corporais. O segundo ponto é aceitação, né? É o segundo ponto aqui, a segunda dica para você reduzir a ansiedade. Aceitação, a gente precisa aceitar. Quando eu digo aceitar, não é se acomodar à situação. Eu chamo isso de aceitação proativa, aonde você, não, a situação é essa, você tem clareza da situação e aí você cria estratégia para sair dessa situação, tá? Mas para eu sair da situação, primeiro eu preciso aceitar, ver, ter clareza da situação. É essa situação, tá, ok, eu vou fazer isso, isso, isso e isso. Então, nem tudo está sob o nosso controle, tá? Isso é fato. Mas o que tiver sob o meu comando, eu vou, de fato, fazer algo a respeito. Compreender esse fato pode eliminar boa parte das fontes da nossa ansiedade e frustração. Entenda que há momentos que você está ansioso ou ansiosa, mas você não é a sua ansiedade. Não exija de si a perfeição. Busque estabelecer metas em que você consiga dar um passo de cada vez. Valorize os pequenos avanços. Compartilhe com alguém que tem intimidade seus planos, suas vitórias em relação ao manejo da sua ansiedade. Autoconhecimento é fundamental, tá? Tem outro quadro que eu falo aqui sobre autoconhecimento, que é o pilar para que você possa avançar na sua vida. Se você não está buscando autoconhecimento, se conhecer, faça isso a partir de hoje, tá? Isso é fundamental para você melhorar sua vida, melhorar seus pensamentos, suas relações amorosa, amizade, profissional. O autoconhecimento é o pilar principal. Aprenda com a sua ansiedade, identifique as situações
estímulos que deixam você ansioso ou ansiosa, muito estressado ou estressada. E uma boa dica é anotar pensamentos e sentimentos que se repetem. Aqueles pensamentos e sentimentos que se repetem, você vai anotar. Gradualmente você vai passar a entender melhor o funcionamento que pode ir modificando seus pensamentos. Você começará a examinar e questionar o quão são justificáveis. E nessa etapa você vai considerar uma ajuda profissional, é fundamental. O quarta dica aqui, diária, para você reduzir a ansiedade, são bons hábitos. Reduza alimentos como cafeína, açúcar, estimulantes hidrolisados, e também você pode, né, eles podem ser um gatilho químico para a ansiedade, ou seja, no meu corpo também tem gatilho, na minha mente tem gatilhos, no meu emocional tem gatilhos que desencadeiam processos dentro de mim. E ativando, né, esse processo da cafeína, do estimulante, do açúcar, vai ativar um excesso no meu sistema nervoso. Então faça exercícios físicos regularmente, faça caminhada, faça academia, faça dança, faça esse processo para reduzir a ansiedade. Tá? Como você não come, tem café da manhã, tem almoço, jantar, lanche, você vai fazer a mesma coisa com atividade física. Torne isso um alimento diário para você. Então, entre em tantos outros benefícios, a prática de exercício auxilia a regulação das emoções. Vou repetir, prática de exercício físico regula as questões emocionais. E o quinto hábito, né, o quinto dica diária aqui, é cultive o que há de melhor para você, em você. O olhar positivo sobre você também é algo positivo. Conheça as suas habilidades, procure ampliá-la, desenvolvê-las, reconheça a melhor versão de si, trabalhe para cultivá-la. Estudos indicam que envolver em atividades voluntárias, exercitar a gratidão, o otimismo, esperar os melhores resultados mediante o engajamento das tarefas, isso vai fazer com que você realmente se envolva e melhore a si próprio. Então, atividades que geram absorção, né? Concentração, dedicação, afetos positivos, alegria, realização, tranquilidade, promove saúde, diminui significativamente os efeitos dos problemas como ansiedade. Não tem como você amenizar ou melhorar uma questão se você não cria hábitos. Hábitos são diários. É algo, é uma disciplina, né, que você vai fazendo no início. Possa ser que você não tenha nem vontade, mas o hábito vai criar aquela vontade e você dia a dia, após dia, você vai praticar isso. Eu espero que tenha feito sentido para vocês o dia de hoje, essas dicas diárias para reduzir a ansiedade. Deixe os seus comentários o que você achou. Se você está vendo isso no YouTube, deixe os seus comentários também, tá? Forte abraço, fica com Deus, dá um like aqui, curtida e compartilha para mais pessoas. Tchau, tchau, fui!